aí. Eu sou o Gabriel Jordan, do @GajoTRD. Recentemente, nós entramos no mês de junho, onde nós comemoramos o mês do orgulho. Na verdade, não recentemente, né? Já tem uns 15 dias e eu não postei antes porque eu tava com preguiça de fazer maquiagem. O que importa é que nós estamos no mês de junho e mesmo já tendo passado metade do mês, eu queria celebrar com vocês fazendo uma maquiagem muito que bela, né, meninas? Super colorida. Também vou mostrar pra vocês o que eu estou fazendo de diferente na minha make drag, né? Não é muita coisa de diferente, nem é nada muito elaborado, mas já faz um tempinho que eu não me monto com vocês aqui no canal. Então, se você já quiser conferir essa make drag super colorida e super elaborada, já vai deixando seu like aí embaixo. Se você for novo por aqui, seja bem-vindo, já se inscreve aqui no canal e ativa o sininho de notificações pra não perder nenhum vídeo novo. E claro, continue assistindo. Enfim, gente, pra começar a minha make drag, né, obviamente eu vou colar as minhas sobrancelhas. Não vou entrar em muitos detalhes com vocês, porque esse passo da minha maquiagem não mudou. E desde o ano passado, eu tenho um manual aqui, né, um tutorial a fundo, explicadíssimo, mostrando como eu colo as minhas sobrancelhas perfeitamente. Eu vou deixar o tutorial a fundo, né, da colagem das sobrancelhas linkado aí nos cards e também na descrição desse vídeo, tá certo? Pra quem quiser aprender, conferir depois que esse vídeo aqui acabar, tá? Mas pra quem já conferiu aquele vídeo, fiquem tranquilos que não mudou absolutamente nada, gente. Ainda é o exato mesmo processo. Como as minhas sobrancelhas são bem grossas e o meu pelo é bem grosso, né? Eu vou fazer esse processo aqui várias vezes pra não ficar chato e repetitivo. Quando já estiver prontinho, eu volto. Já finalizei a colagem das minhas sobrancelhas e agora eu já venho selando. Tô usando o pó ultra fino HD da Avon. E com as sobrancelhas coladas, eu já vou começar a construir a minha pele, tá? Eu vou aplicar o primer My Beautiful Moment, da My Life. Inclusive, tem um vídeo bem recente aqui no canal testando vários produtos dessa marca, tá, gente? Quem tiver áudio, né? Quem tiver curiosidade, clica aqui nos cards pra conferir o vídeo, saiu semana passada. E bom, a base que eu vou usar hoje pra construir a minha pele é a base matte de alta cobertura da Tracta. Eu gosto bastante dessa base pra fazer make artística, pra fazer make drag, pra fazer make full face mesmo. Eu não uso pouco, tá, gente? Já venho aplicando pelo rosto inteiro a base. Eu quero transformar o meu rosto numa tela branca pra começar do zero. Gente, as minhas sobrancelhas são tão marcantes no meu rosto que eu me acho tão estranho quando eu tô sem elas, o auge. Mas não acabamos por aí, né, meninas? Vamos de corretivo da Fenty Beauty. Esse meu aqui, ele é super claro, pra gente criar uma iluminação bem exagerada nesse rosto, né, meninas? Então, venho aplicando ele aqui em pontos centrais, como por exemplo, nesse canto externo, pra fazer aquele lifting, né? E também no cantinho interno dos olhos, pra chamar mais a atenção pra o centro do rosto, que é onde vai ter a maior parte dos detalhes e tal da maquiagem. Gosto de aplicar um pouquinho na testa também, bem no centro, nariz. Vou também usar o meu corretivo de alta cobertura da Natura Una. Só nessas áreas centrais aqui, só pra ajudar a esfumar melhor aquele corretivo mais claro, porque esse corretivo aqui ele é praticamente da cor da base. E venho esfumando tudo na esponjinha. Bom, meninas, já vou selar as minhas sobrancelhas, porque eu não quero correr o risco delas descolarem. Assim, nunca aconteceu comigo, né, desde que eu comecei a usar esse método atual de colar as sobrancelhas. Mas mesmo assim, gente, não vamos abusar da sorte, né? Vamos aplicar um bom pó aqui nessas sobrancelhas. E eu te indico muito não trabalhar com as sobrancelhas molhadas, tá? Porque, gente, descolar a sobrancelha no meio da maquiagem não tem volta. Tem que tirar a maquiagem e fazer de novo. Mas não vou selar o restante da pele ainda, porque eu quero fazer um contorno em creme nesse meu rosto. Então eu vou vir na minha paletinha aqui da Passion Woman e eu vou marcando um contorno bem alto no meu rosto. Eu vou usar pouco produto, tá, desse contorno em creme. Eu vou exagerar mesmo e tal na hora de fazer o contorno em pó, mas o contorno em creme ele é só pra dar uma base e tal pro contorno que a gente vai construir lá na frente. Vou dar uma exagerada aqui no contorno da mandíbula, porque eu tenho uma mandíbula de homem, né, meninas? Aí meu rosto é mais quadrado, tipo, muito mais quadrado do que eu gostaria que fosse quando eu estivesse montado, né? E também o narizinho, que já é lindo, né, meninas? Vamos só realçar. Nada demais, gente. Só passando um negócio aqui, 3-4 tons acima do meu tom de pele, né, pra fazer o contorno. E vamos usar a esponjinha pra começar a esfumar isso tudo aqui.
Gente, agora que eu esfumei o contorno, já vou selando todo o meu rosto, tá certo? É assim que eu gosto de fazer a minha maquiagem. Bom, pra contorno eu vou usar essa paletinha For Contorno da My Life Cosméticos. Vou usar esse tom aqui, que é bem quente, que ele vai dar uma misturada nesse contorno em creme mais frio que eu usei anteriormente. E eu vou esfumando isso tudo exatamente do mesmo ponto onde eu apliquei o contorno em creme, porém puxando mais ainda pra cima, gente. Vou vendo essa paletinha Natural Beauty da Belly Angel, pegando esse tom aqui super claro pra fazer os recortes do meu contorno e deixar ele mais exagerado ainda. Então eu venho marcando tudo. Vou vir num blush rosadinho, porém não tão quente, porque hoje a gente vai usar várias cores nos olhos, né? Vem aplicando uma bruma fixadora pra tirar toda essa textura de pó do rosto, obviamente cobrindo as sobrancelhas. Pra iluminador eu vou usar o bom e velho Too Glow Loose Highlighter da Ruby Rose na cor Precious. Eu acho que vai combinar bastante com essa pele que a gente tá construindo. E ele é um iluminador que dá muito efeito, tanto pra make casual, quanto pra make artística, drag e tal. Óbvio que nessa proposta de make a gente pode ir intensificando com um iluminador mais forte ainda, né, mais tarde. Mas por enquanto, vamos aplicando esse. Vou usar esse marrom dessa paletinha aqui da Ludurana pra começar a construir o rascunho das sobrancelhas. Sem muita pretensão, mas pra ir marcando mesmo onde eu vou construir lá na frente, tá? Inclusive tirei bastante o excesso do pincel, porque eu vou querer ir usando marrons mais frios lá na frente. Aí, meninas, como eu quis fazer uma coisa mais esfumada hoje, né? A gente tem que marcar, senão fica parecendo a sobrancelha da Frida Kahlo, né? Inclusive, lenda. Porém, não queremos a sobrancelha dela hoje. Bom, gente, sobrancelhas já recortadas, né? Vou retocar o corretivo da pálpebra, porque eu não tinha selado na maquiagem, deu aquela leve craquelada, né? Gente, vou vir na paleta tropical da My Life Cosméticos, que é uma paleta arco-íris, que eu ainda não tive a oportunidade de testar, né, várias cores dela. Testei só algumas em alguns dos últimos vídeos aqui do canal, mas enfim, vou vir nesse laranjão aqui, bem vivo. E eu vou aplicando bem no centro da minha pálpebra, tá certo? Quero esse laranjão, um coral bem vivo aqui. E eu vou fazer os dois olhos idênticos, tá, pessoal? Vou vir nessa paletinha de sombras mate aqui da Ludurana, nesse tom de vermelho bem vivo aqui, usando o mesmo pincelzinho que eu acabei de usar, né, pra depositar essa sombra coral aqui. E eu vou marcar um pouco acima da sombra anterior, porém meio que em descida. Isso vai funcionar meio como um triângulo, sabe, pra ir aprofundando esse olho aqui. Já vou usar esse laranjinho aqui, olha, que ele é menos vibrante que o coral que eu usei anteriormente pra esfumando onde eles se encontram. Vou pegar esse tom de amarelo aqui, que é o mais vibrante da paleta, e depositando bem no canto interno do olho, né, na esperança de que pigmente bastante. Vou pegar esse tomzinho de laranja mais clarinho e esfumando esse coral aqui. Vou até encostar na sobrancelha mesmo, tá? Não vou me importar muito com isso agora. Num pincel limpo, eu venho esfumando as bordinhas desse vermelho, bem de leve, tá? Só pra iniciar o esfumado dessa sombra. Vou vir nesse tom de rosa, que ele puxa bastante pro magenta, adicionando bem na cauda desse vermelho e puxando bastante pra trás. E vindo na sombra pra fazer este orar de Intense by Manu Gavassi, eu venho esfumando esse magenta que eu acabei de aplicar aqui. Vou vir nesse super tom de verde aqui, uma coisa assim bem chroma key, né, meninas? Colando no amarelo mesmo e sem aplicar muito. Porque eu vou vir nesse tom de turquesa aqui, esfumando esse verde pra fora, tá certo? Vou aplicar esse azul aqui, conectando no turquesa. E pra finalizar, esse tom de roxo aqui, né? Vou marcando e depois venho esfumando melhor essa sombra inferior. Bom, gente, o rascunho do esfumado tá feito. Eu vou cortar o esfumado, assim como eu gosto de fazer aqui no canal, né? Vou adicionar algumas coisas nesses olhos aqui também. Vou já finalizar eles pra não ficar muito estendido o vídeo, né? E já já eu volto.
Bom, gente, eu terminei os olhos. Eu vou só falar pra vocês o que, que eu fiz pra vocês não ficarem perdidos, né? Mas eu achei que não ia ser necessário fazer um tutorial de toda essa parte. Porque o que, que eu fiz? Apliquei uma sombra metálica dessa mesma paletinha aqui, no ossinho abaixo das sobrancelhas e no canto interno. Fiz delineador preto, colei cílios postiços e eu fiz um polka dot, né? Vários pontinhos, tipo como se fossem sardinhas, só que nas cores do arco-íris. Seguindo em frente, vamos desenhar essa bela boca, né? Esses belos lábios. Estou aqui com Perfect Precision Lip Liner da RK by Kiss. E eu vou fazer o contorno da minha boca, tá, gente? Vou aumentar um pouco ela. E eu venho preenchendo os meus lábios em direção ao centro, porém não preenchendo completamente. Depois eu venho esfumando com a ponta dos meus dedos. Vou usar um batom líquido nude, tá, gente? Olha a carona de antipática dela, gente. A sobrancelha lá em cima, a boca estourando de preenchimento labial, né, meninas? Que a gente acabou de fazer. Apenas com batom, né, meninas? A famosa boca de linguiça. E basicamente, essa aqui é a face, tá, meninas? Vou ali colar a minha peruca. Colar a minha peruca não, né? Colocar a minha peruca, que eu não vou nem colar ela. Já volto. Então, gente, esse aqui foi o resultado final dessa produção de Pride. Eu amei como esse poá coloridinho, essas bolinhas, né, ficaram aqui no meu rosto. Aliás, a gente pode conseguir um pouco de comoção nos comentários por essa peruca, meus amores. Loira, longa e bela, né, meus amores? Ai, gente, eu amo essa peruca, não sei por que eu não uso tanto ela, mas pelo menos usei numa ocasião super especial, né, gente? Que é pra celebrar Pride. Eu não sei quem aí tá do outro lado da tela e tá precisando ouvir isso, mas eu posso apostar com você que tem alguém que tá precisando ouvir isso. E o meu trabalho enquanto LGBT e de ter uma plataforma em que eu possa atingir outras pessoas é de passar essa mensagem, que nós possamos celebrar quem somos e ser quem somos independentemente de qualquer coisa. Só quem é LGBT sabe o quão complicado pode ser em determinados momentos. A gente sempre tá face a face com adversidades, né? Que nós individualmente possamos manter a cabeça erguida pra enfrentar todas essas adversidades. E que nós, enquanto comunidade, possamos nos dar as mãos, olhar pro passado com orgulho de tudo que a gente já enfrentou e olhar com otimismo pro futuro, apesar dos pesares. Pra quem aí ainda for que nem o Jordan era alguns anos atrás e era completamente diferente desse Jordan que tá falando agora, saiba que você não somente pode, como você deve acreditar em você mesmo enquanto pessoa. Se eu, Gabriel Jordan, tivesse esperado que alguma outra pessoa além de mim mesma aceitasse e validasse a minha existência e quem eu sou, talvez nesse momento eu não estivesse na posição que eu estou, com os privilégios que eu tenho, com a plataforma que eu tenho, tendo a oportunidade de falar com vocês e me conectar com vocês. Que mais do que nunca a gente possa celebrar orgulhosamente quem somos e o que conquistamos, e que fique aqui o lembrete para as adversidades futuras, porque infelizmente elas vão vir, elas sempre vêm, de que todo ser humano merece a liberdade, todo ser humano merece o amor, e isso é irrevogável e acima de qualquer outra coisa. É isso, eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, espero muito que vocês tenham gostado da maquiagem. Agradeço muito e sou muito feliz por ser quem eu sou na posição que eu estou. Inclusive, agradeço vocês por fazerem isso possível, né, e por me acompanharem aqui no canal. Inclusive, se você ainda não me acompanha aqui, já vai se inscrevendo aí no canal, já ativa o sininho de notificações pra não perder nenhum vídeo. Acompanhe-me também não somente aqui no canal do YouTube, como também nas minhas redes sociais, pelo Instagram, Twitter e TikTok. Nessas redes eu posto vários conteúdos incríveis que não chegam até aqui no YouTube, então corre lá pra conferir, gente, especialmente no TikTok, estamos quase chegando a 90 mil seguidores, hein? Quem ainda não me segue lá no TikTok, corre lá e vai me seguir, que lá tem vários conteúdos incríveis. Não se esqueça de compartilhar esse vídeo e o canal com seus amigos, isso ajuda muito no desempenho, tanto do vídeo quanto do canal. Com tudo isso dito, eu acredito que nós já estamos chegando no finzinho do vídeo. Eu sou Gabriel Jordan, muito obrigado por assistir e esse foi o vídeo de hoje. See you!